Bem, galera, é o seguinte, Corneto, hoje está em Santa Cruz, na avenida, na avenidinha do Paulo Brito, do Luciano Bairro. Isso que vão não, dizer que estão diminuindo, não pode falar, né, gente? Bem, enquanto do que, vamos lá, o que está acontecendo aqui hoje, velho? Fazer um jogo de confraternização com o pessoal que levou o time para a primeira divisão em 98, né? E fazia muitos anos já que a gente não se via. E aí muitos anos também que eu já estava querendo fazer, reunir o pessoal. E conseguimos agora. Vamos ver o que vai acontecer ali agora, né? Desfibrilador está do lado do campo já, né? Bom, foi um ano muito difícil, né? Porque se a gente olhar, a cabeleira foi toda, você levou, né, gente? É verdade. Foi um ano, a minha, né? Perdendo o cabelo, né, cara? Bom, eu vou contar a história do Paulo Brito. Paulo Brito lá em Porto Alegre, aqui pra nós, ele é o Tataio. Tataio tinha uma cabeleira loura, até que assim. Primeira, Marinho. Marinho Chagas, velho. E eu era meu apelido, qual era? Teu apelido. Então não te faz. Como? Chapeuzinho? Não! Como é que é? Deixa quieto pra gente falar. Bom, eu já vou te falar em off. Vai ter um jogo agora, a gente vai mostrar uns lances pra vocês. Essa tragédia aí. Eu não sei, vamos ver como é que tá, molecada. Tu, como é que tá? Ah, tô em forma, tô fininho, metendo gol. Tá, tô voando pela lateral direita. Como tu falava o Marinho, lembra? Marinho Chagas. Quem viu Marinho Chagas, eu vou botar uma foto do Marinho Chagas aí com o seu parceiro. Aquele tempo eu jogava bola, né? Agora eu só dou show, né? Não, inclusive, nós hoje damos espetáculo. Né? É, claro. Eu jogava quando era novo, correndo atrás dos guris, dos ponteiros. Tu jogou com o Dandão, com o Merquides, com o Nuto? Guido, deixa eu fazer uma passagem do ano, né, de 98 aqui, num trabalho tático, Paulo Sérgio Poleta, num trabalho tático. É uma movimentação de bola e a bola foi pro Luciano na ala esquerda e ele pegou a bola com a mão. Aí o Poleta falou, terminou o treino. O Luciano não entendeu o treino, não entenderam o treino tático, eu falei com vocês amanhã todo sobre esse trabalho, não entendeu, terminou o treino. E realmente terminou o treino porque o Luciano pegou a bola com a mão. Não, tu sabe que tem uma história legal, Geró, o Jair foi jogar em Formosa. Tu jogou no Formosa, né? Claro. Aí teve um pênalti lá e o Jairo foi bater. Já ele colocou a bola e ia começar a... Chairo, ele chutou pra fora, ele chairou mesmo. Bom, tu foi atleta de quem naquela época? Quem era teu professor, teu mentor espiritual no futebol? Bom, meu treinador na época, na minha época que eu cheguei a jogar no profissional, era o Santana, lembra? Ele era... Do Exército, né? Do Exército, exatamente, é. Então, exatamente. O Santana ficou tempo aqui. E o Poleto? E o Poleto eu não cheguei a pegar, não. Só já quando eu tava na rádio, ó. Hoje, se ele te sacar hoje, tu derruba ele. Eu não tomo chimarrão. Hoje eu derrubo ele. É verdade que o Paulo Brito gostava de um calçãozinho curtinho, é ser lenda. Mas todo mundo usava. Naquele tempo se botava óleo verde na perna. Sim, calção bem apertadinho, ficava no sol olhando na sombra. Todos os jogadores usavam calção apertadinho. Né? Poleto, chega aqui, Poleto. Chega aqui, o mestre, vem cá, Poleto. Conta uma história do Poleto aí, cara. Conta uma história do Paulo Brito, ele não deu jogador por quê? Paulo Sérgio Poleto, uma lenda do futebol gaúcho, técnico, 500 times, um cara de sucesso. E aí, conta uma história dele. Eu conheci o Paulo aqui em Santa Cruz, como treinador, primeiro Santa Cruz, depois o Avenida. E eu gosto muito quando ele está na televisão e faz um comentário a nível nacional. Vocês não conheceram e não viram um lateral direito de alto nível jogando em Santa Cruz. Alta performance. Jogava muito. Marcava bem, apoiava bem. Hoje. Bora, apoiava bem e fazia cruzamentos perfeitos para os atacantes fazerem o gol de cabeça. Esse é o Paulo Brito, que eu conheço muito bem, amigo, que me ajudou aqui no meu trabalho profissional. Ele me acompanhou vitoriosamente as minhas passagens, tanto pelo Santa Cruz 4 vezes, como pela Avenida também. Mas já era repórter, né? Ele era repórter. E depois foi para o Grêmio, lógico. Passamos no Grêmio, fui ex-campeão gaúcho com o Grêmio. E dissemos a Libertadores vencendo o Vasco 2-0 em casa, um show de bola. Aí no Paraguai eu errei, porque eu fiz a renovação de contrato do Assis, irmão do Ronaldinho, que estava 3 meses sem contrato, estava 10 dias treinando. O meu meia direito era o Cuca e o meia esquerdo era o Dilson Heleno, 2 craques. Eu não devia ter levado o Assis junto do Paraguai, porque lá a equipe começou a jogar, nós perdemos de 1-0 aos 44 do segundo tempo, um erro do Paulo Egídio. Marcação errada do Alfinete, e aí o culpado foi o treinador Poleto, que não escalou o Assis e perdemos de 1-0 para o Olímpico. Coisas da bola, né? Esse cara aqui, ó, não, eu não preciso puxar o saco dele porque ele está muito grandão, está rico, mas hoje jogaria fácil. Naquela época era mais difícil, né, Paulo? Tinha muito jogador. Hoje a gente vê cada lateral, né, Poleto? Chegardinho, né? Cada lateral ganhando 400, 500, meu Deus. O que me diz do Pará, só queria uma coisa que eu sei, que é aquele tupete que está faltando aqui. Aí completava. Não,
Pará corre, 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 mas não sai um cruzamento. Né? Eu narrando fico nervoso. Eu vou te falar, o Inter tem um jogador chamado Aspirina. É o Caio, aquele não faz mal pra ninguém. Não, corre Fábio. Também chuta pra cima. Não, hoje o futebol tá diferente. E o Fabrício tem uma saúde, mas chega lá na frente, cruzamento errado, cruzamento errado, cruzamento errado. Ele não pode ver isso, né? Não usa o pé direito. Exatamente. Se cair dentro da área, cai de bunda no chão. E hoje um profissional que ganha 400 quilos por mês, independente do lado direito, lado esquerdo, e não usa os dois pés. Não pode. Eu falava do Guinha Azul, não pode jogar dentro da área com 34 anos, sabe chutar. Isso aqui não vai passar. Nem com a esquerda. Isso aqui não vai passar lá. Brito, isso aqui não vai passar lá. É verdade. Mas o Abel vai começar com o He-Man. Ah, Guido, isso aí. Troca o treinador e aí ele vai dar uma chance para um cara que a gente aqui já sabe há 2 anos que não dá certo. He-Man. Como é que vai? Não vai, graças a Deus, um desse. Não pode jogar aqui na Avenida. Não pode, né, velho? E o Edinho? Eu acho que os dois erraram, tanto o Grêmio como o Edinho. Sabe que o Adinho não acha tão mau jogador? Chega aí, estamos em casa. Chega aí. Vamos guardar o homem aqui, ó. Ivan Texter, Ivan. Qual é o número da barca aí? Deve ser a 9 ou a 10. A 10 é muito pesada. Vamos ver, né? Quero entregar pro Paulo Brito aqui, meu amigo de infância, né? A gente se criou junto, né? Não pensei que fosse tão velho assim. Petrônio era vizinho. Como é que é o apelido dele? Petrônio. Petrônio. Mostra aí. Era goleiro. Do clube aí. Bastante tempo a gente queria. Meu vizinho, eu e ele, Oscar Ayrton, jogava. Aquele pessoal que não deu certo na bola, ou vai pra imprensa, ou vai pra direção, esse aqui foi apitar. É, boleto? É verdade. Olha aí, ó. Carro 10. Como é que tu fala agora? Feito! Feito! Esse é meu time. Sabe que lá tem o time dos amigos do Paulo Brito. E o símbolo do meu time é o do Avenida. Da Avenida? É. Bacana. Já chegou a ver. Nós jogamos ontem na praia com todos os jogadores profissionais. Carlos Eduardo joga comigo, Emerson, Tinga, Clayton. Jogamos ontem, vamos jogar. Estava aprendendo contigo. E a minha camisa, tá aí, eu tenho foto. O símbolo é o do Avenida. Coisa linda, né? E não pode falar Avenidinha, que isso está menosprezando. Sabe por que eu botei o símbolo do Avenida? Porque eu estou me aproveitando para me promover um pouquinho. Tu tem que ser conhecido. brincadeira. Bom, gente, a gente vai ver o espetáculo agora. Poleto, bom te ver, firme de saúde. Obrigado. Grande Tataio. Um abraço. Vamos para o campo agora, dar espetáculo, né? Vamos lá, Corneto. E hoje deu presente, né? Vamos conectar lá. Gente, um pouquinho então do futebol desse pessoal. Confere com a gente aí. Tá, é o seguinte, o Luciano quer dar um recadinho pra vocês. O que é que tem agora no programa do Corneta? Agora nós vamos pros belíssimos comerciais. É nóis! Academia College Gym. Jump, ritmos, jiu-jitsu, muay thai, musculação, personal trainer e ginástica localizada. Ambientes climatizados e equipamentos modernos e profissionais de qualidade. Rua Santo Amaro, 220, bairro Universitário. Beer Keller, distribuidora de cervejas especiais, traz até você cervejas de qualidade diferenciada. Cervejas artesanais e importadas. Entregamos chopp em sua festa. Contamos com estrutura completa de chopeiras. Horário de atendimento, das 9 da manhã ao meio-dia. De segunda a sábado, das 14 horas às 20 horas.
A Depil lança no mercado de estética brasileira um conceito de depilação que já é referência em diversos países. O tratamento é mais eficaz do que os métodos convencionais, indolor, duradouro e o preço único de R$ 55,00 por área e sessão. Conheça também nossos tratamentos de fototerapia e fotorrejuvenescimento. Agende hoje mesmo uma avaliação gratuita na Depil e descubra como é ter uma pele lisinha, sem pelos, sem sofrimento, é na Avenida do Imigrante 573. 3713-1330. Depil, a fotodepilação é inteligente. Seja um vencedor, faça sua conquista profissional acontecer. Quer saber como? É simples. Mais de 1000 empresas buscam diariamente através das nossas agências os profissionais capacitados pela Ideal School. Você pode ser um deles. Inscreva-se ainda hoje na Ideal School. Cursos técnicos presenciais e à distância. E na Ideal School, você concorre a bolsas de até 40% do valor do curso pelo programa Brasil Mais Profissional. Ligue no 3715-1400 e saiba mais. Ideal School, seu futuro profissional começa aqui. Galeria Fará, em Santa Cruz do Sul. Bem, eu estou com o Luciano Barley, que é o mentor, o cara que organizou essa festa maravilhosa aqui hoje. Agora, falando um pouco sério, Luciano, te deu a ideia de fazer essa festa hoje? Como é que surgiu isso aí? Isso já faz muitos anos já que eu estava querendo fazer, bastante tempo. E a gente não tinha contato. E agora o doutor Facebook ajudou muito, né? Ele ajudou bastante, porque no início, ali há um mês e pouco atrás, mais ou menos, eu achei o Conte, o Rodrigo Conte, e o Rodrigo Leite. E eu comentei com eles que eu estava querendo fazer isso aí, e eles acharam a ideia legal e começaram a me ajudar também a procurar um e outro. E aí foi um com o contato de um que não tinha, o outro tinha, e foi e conseguimos reunir todo mundo hoje aqui. Que legal, festa bacana, vai ter uma janta aí depois também. Vai ter, você... vai ter. Bom, normalmente isso aqui é o primeiro, né? Mas normalmente quando tem esse encontro isso se torna tradicional, né? Já, todo ano vai ter. Já pensei nisso, em fazer por todo ano. Vou conversar com os guris depois, ver se... Você tem a possibilidade, claro, de deixar uma data marcada todo ano e aí o pessoal já se programa para aquilo, né? Claro. E é muito bom, né, tia? A gente rever os amigos, uma época boa, né? Uma época muito festa. Boa, muito boa de festa também, né? É festa do espírito esportivo. É. Gente, toda vez que tu precisar, corneto para divulgar teu trabalho aí. Com certeza, tá aí, com certeza. Com certeza, amigão nosso também, né? E eu jogando bola aqui, quase. Olha, não vou nem comentar, vamos ver lá depois, vamos ver lá dentro. Vocês vão ver que nós vamos dar espetáculo. Fila lá nas bilheterias lotadas. Parabéns pra ti, sucesso. Valeu, pra nós todos, né? Pra nós, né? É isso aí. Pra nós. Luciano Baile no programa do Corneta, é nós. Alô.
Vai. Festa bacana, a gente tá indo até o ano que vem nesse jogo maravilhoso aqui, gente. Valeu, tchau, fui!